tá aí, Gabi. Thank you.
to potrzebio, to proszę. Dzień. Kastraja. Patrios. Aê! Só criança. É o Bruno, não. De longe eu avistava amigo de um menino que corria abrir a porteira, depois vinha me pedindo. Toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar. A bolha da praça vai a poeira e abaixando. Eu jogava.
festa. Madrinha, os donos do trator ficam dando piscadinha bonita e a senhora nem olhando para os donos do trator. Os de lá de trás. Milica. Cadê o cartão do canal, hein, Gabriela? Esse ano não veio de uva. Eu não vi o caminhão com o trator de uva. Beleza.